Esse é o plantão otaku, nível careca. Como é que vocês estão, meus amigos? Espero que vocês estejam maravilhosamente bem. E hoje é um vídeo diferente porque está me dando crises de ansiedade. Tava aqui fazendo um roteirinho pro meu vídeo. Eu falei, não, se eu não fazer um vídeo sobre essas bombas, esses break news sobre séries em ato e séries retornando, não vou ter sossego. Então, hoje eu trago aqui um formato completamente novo pra vocês, pra explicar um pouquinho aí sobre o que vem acontecendo. One Piece entrando em ato, o retorno de Berserk, o retorno de Hunter x Hunter. Que mundo é esse que a gente vive, né? Uma dualidade louca, né? One Piece tem que parar para as outras séries continuar. Vamos lá. Para você que está desconectado um pouco da internet, talvez não saiba, mas Yoshihiro Togashi criou um Twitter. Sim, um Twitter. E o Twitter dele bateu 1 milhão de seguidores em um dia, assim. Ele postou uma foto da quina da página que ele está fazendo, um Name, né? Que são os rascunhos de páginas do mangá. E é incrível como também bateu quase 1 milhão. É só uma quina de folha. Então as pessoas que acham que a tendência é TikTok, não. A tendência é postar a foto da quina da... Mas é muito legal. Hunter x Hunter está voltando. Togashi criou essa conta, acho que para compartilhar um pouco do seu trabalho, que está realmente em andamento. Já tem alguns capítulos prontos, tá bom? Eu, se não me engano, vão ser 4 capítulos que vai ter de retorno de Hunter x Hunter. Mas eu acho que aí o Togashi agora engata e vai fazer mais uma boa sequência antes de entrar em ato novamente. Tomara que não. Tomara que ele conclua o arco do Continente Escuro. Mas, sim, Hunter x Hunter voltando. Pra quem não sabe, essa mítica, né, dos mangakas, eles não aparecem muito no Japão. Você pode procurar fotos aí do Togashi, do Eiichiro Oda, do Kentaro Miura, que eu vou falar aqui também. São todas fotos muito antigas de quando eles eram, estavam no início de carreira, que não tinham tanta fama. Quando um mangaka cria-se essa fama lá no Japão, ele some praticamente, porque lá as coisas são um pouco intensas demais. A palavra otaku, apesar de aqui no Brasil ser utilizado para alguém que ama, para alguém que é fã de anime e mangás, lá no Japão é uma palavra muito pejorativa. Uma pessoa que é obsessiva com algo, ser otaku, tá bom? E lá no Japão é assim. Não à toa que você pode ver que mulheres mangakas geralmente colocam o nome de homens. Então você não sabe se é uma mulher ou não, porque se homens já sofrem uma perseguição intensa, imaginem mulheres. Eu lembro de um caso que descobriram a residência do do Akira Toriyama, onde que era. Os fãs descobriram onde que era, quando ele tava fazendo Dragon Ball. E a galera ficava mandando um monte de comida lá pra ele. Não parava, era o dia inteiro comida. Ele teve que se mudar. Muito louco isso, né? Então Hunter x Hunter está voltando, meus amigos. Podem comemorar. Eu acho que isso, pra todo fã de Hunter x Hunter, é uma notícia maravilhosa. Fala a verdade. Ao mesmo ponto que Hunter x Hunter faz o seu retorno, One Piece entrará em ato. Sim, One Piece em ato. Aconteceu uma vez isso, e esse ato vai durar muito tempo, 1 mês. Para fã de One Piece, convenhamos, 1 mês é muita coisa. Fica uma semana sem capítulo, já começa a roer a unha. Mal sabe ele o que um fã de Hunter x Hunter passa, mas vai ser um hiato de 1 mês. Vamos lá, eu vou pegar aqui a carta escrita por Eiichiro Oda, tá bom? É uma tradução que foi feita aí pelo nosso amigo Marco OPT, o One Piece teorista. E diz o seguinte aqui a carta do Oda. Alguns meses atrás, minha talentosa equipe responsável por One Piece me disse: Oda-san, o verão vai ser complicado esse ano, em pleno aniversário de 25 anos, com o lançamento do filme Red. Temos também a comemoração e com o fim do arco de Wano, logo após avançarmos para a próxima história. Você quer ir para a África acompanhar os produtores do live action de One Piece da Netflix? O trecho mais importante dessa carta do Oda, sem dúvidas, é ele dizendo também que aceitou essas férias porque ele quer revisar toda a história para se preparar para a saga final, né? Porque ele quer encerrar o mais rápido possível. O mais rápido possível do outro são quantos anos? Tomara que seja mais uns 10. Eu quero que o One Piece dure mais. Eu não tenho pressa para que o One Piece termine porque eu me divirto muito com a história. O Oda, ele sabe levantar muito o clima da história. Uma hora a história começa a baixar, ele joga um hype, ele joga um cliffhanger, joga um mistério. Então eu espero que continue assim, mas essa é a parte mais emblemática, sem dúvidas. Estamos entrando na saga final, galera. E aí, preparados pro final de One Piece? Como diz Gold Roger, eu vim até aqui e vou levar comigo até os confins do mundo. One Piece tá acabando, hein, meus amigos? Então, para se preparar para esse clímax, o que você acha de 1 mês
de férias. O que eu acho legal é que a galera chegou e falou: Oda, para, descansa um pouco aí, você precisa descansar. Um mês só. Um mês, descansa um mês aí. Cavalo. Bom, vai lá pra África, vai lá curtir o set de filmagem da Netflix que acabou de soltar umas imagens bem legais aí dos navios. Vai ter o lançamento do One Piece Film Red, que envolve o Shanks, que é um dos personagens favoritos do Oda. Então, obrigaram o cara a tirar um mês de férias. Então, Oda está indo pra África acompanhar um pouco a produção do live action de One Piece. Lembrando que não tem mão dele em roteirização nem nada. Agora, se ele for no set, isso é muito bom, porque eu acho que ele pode apontar algumas coisas que podem se melhorar ou piorar. Qual o grande problema do live action, galera? Vamos ser sinceros. Adaptar um mundo cartunesco criado por Eiichiro Oda. Se nem mesmo artistas de mangá conseguem replicar essa história, essa arte pouco ortodoxa que ele fez realmente para ser esquisita, para ser freaky, trazer isso para um live action é um tanto quanto complicado. O Luffy estica muito, os animais são caricatos, tudo é estranho no mundo de One Piece. E trazer isso para a nossa realidade talvez acabe perdendo um pouco da essência. Gosto muito de comparar com Cowboy Bebop, que eu achei que foi uma série que em vários aspectos se manteve fiel ao anime. Obviamente não perfeitamente, mas sim, se manteve fiel. Dos live actions que eu já vi adaptando de algum anime, algum mangá, Cowboy Bebop foi bem fiel em alguns aspectos, em vários deles, pra ser sincero. E o que que isso ocasionou? Tivemos uma série que não tem a alma do anime. Então a galera não ligou. E o problema é que Cowboy Bebop veio basicamente com Netflix, né? Super investimento, grandes astros, bons nomes por trás dos roteiros. Foi exatamente a mesma coisa, só que deu no que deu com Cowboy Bebop. Estou assim, sou cético quanto a live actions, não é minha mídia favorita esse tipo de adaptação, principalmente quando vem dos animes. The Boys tá aí pra falar que dá pra fazer live actions muito bons. Quem assistiu The Boys aí que tá na Amazon é sensacional, uma adaptação de uma HQ. Mas vamos ver como é que fica. Então, se o Oda for pra lá nesse um mês, talvez ele consiga realmente indicar algumas coisas que façam mais sentido pro roteiro ou pra produção, tá bom? Então o filme Red vai estrear também em 6 de agosto. E o Oda também vai se preparar aí pra esse grande lançamento. É um personagem muito emblemático. Eu acho que é um filme que vai vir meio que datado já. Essa coisa do Shanks ter uma filha, esse plotzinho. É que família, né, galera? Em One Piece não faz muito sentido, convenhamos. É a coisa menos explorada no mundo de One Piece, é o conceito de família. Colocar uma filha justamente para o Shanks é uma coisa meio doida que eu acho que funcionaria há 10 anos atrás, há 15 anos atrás. Agora não sei o quanto isso vai trazer para a obra realmente. Pode trazer alguma informação meio que left tail. Então, 6 de agosto temos o lançamento. Espero que venha pro Brasil. Quem sabe a gente fazendo um barulho aí, pedindo para alguém trazer para os cinemas brasileiros, como aconteceu com o filme de Jujutsu Kaisen, seria fantástico. Então, One Piece entra em pausa a partir do capítulo 1053 e volta no dia 24 de julho, tá bom? Então, um mesinho aí para você maratonar outras séries enquanto o Eiichiro Oda tira suas merecidas férias em um safari pela África, conhecendo o set de filmagem do live action. E agora também, esse me pegou completamente de surpresa, porque na mesma hora que tivemos a notícia do hiato de One Piece, tivemos a confirmação do retorno de Berserk. Eu não processei muito bem isso ainda. Vai ser feito toda a animação pelo estúdio Gaga, que é o estúdio do Kentaro Miura. Já sabíamos que grande parte dos capítulos atuais eram feitos ali pelos aprendizes, né? Ele tinha uma série de artistas bem talentosos. Então você notava uma diferença muito grande quando você pegava os primeiros capítulos feitos todos à mão, com esses mais atuais que utilizam as mesas digitalizadoras. O estúdio Gaga, muito competente, vai dar sequência na obra. Ah, o que é legal aqui? Quem vai cuidar vai ser o Koji Mori. Pra quem não sabe, o Mori ele fez um one-shot em homenagem ao Kentaro Miura. Eu recomendo você ler, tá bom? Essa história é muito legal. A família do Miura e do Moji são famílias amigas de longa data. Eles se conhecem desde criança e ele fez esse one-shot que é a história dos dois tentando se tornar mangakás. É a história da vida deles. E é um tanto quanto triste assim o final. Você sente uma coisa meio cinzenta, né? Porque foi lançado após a morte do sensei Kentaro Miura.
Mas ainda assim é uma história muito bonita de como o Kentaro Miura se tornou um super astro, né, por conta de Berserk. E o Mori tava ali tentando também engatar a obra dele, sempre ali meio que na sombra, mas os dois sempre conversando, um dando dica pro outro. Ele que vai assumir e teremos um final canônico. Por quê? Porque Kentaro Miura ele contou fragmentos da história, abençoado seja. Teremos então uma continuação meio que oficial, obviamente não é do jeito que o Miura queria contar, mas ainda assim temos pelo menos uma parte da história guardada na mente do seu amigo. Então, o que que acontece aqui, galera? É basicamente, eu acho que isso é bem comum acontecer lá no Japão. O Oda, quando entra um novo editor, ele sempre conta o final de One Piece. Então existem pessoas que sabem o final de One Piece já. Como o japonês é aquela pessoa mais disciplinada, ele não vaza esses spoilers, né? Mesmo trocando de editor. Então ia ter umas, pelo menos aí umas, que eu lembro, umas 10 pessoas, porque sempre tá trocando de editor, que sabe o final de One Piece. Galera, Berserk retornando dia 24 de junho agora, e serão 6 capítulos logo na sequência. Um soco no estômago de informações. Apesar de eu achar que o último capítulo feito pelo Miura foi um capítulo muito bonito, meio que até encerrando, né? Se você ler aquele último capítulo e você acabar conectando com os acontecimentos recentes da vida dele, você até se emociona. Teremos 6 capítulos já sendo despejados aí, e eu espero que consigam manter o ritmo, que consigam serializar isso de uma maneira incrível, o que eu acho que pode sim vir a acontecer, dado que agora Young Animal, o Estúdio Gaga e o seu grande amigo Mori estão empenhados em terminar a obra como uma forma de homenagear Kentaro Miura, não é verdade? Então se você ainda não leu Berserk, eu recomendo você ler agora, inclusive Hunter x Hunter, pra quem não leu ainda, até One Piece, né? Embarque, conheçam essas obras, mas Berserk é uma obra que é muito rica em nuances e temas muito complexos, tá bom? Eu tenho certeza que se você não conhece Berserk vai ser um choque pra você, até deixo o aviso que pra quem é mais sensível a alguns conteúdos, vai achar o pior do ser humano naquelas páginas. Sim, por isso que tem temas complexos abordados. Recomendo você ler, é uma leitura que vai ser muito fluida e vai mudar o seu modo de ver animes e mangás. Se você, pelo menos pra mim, foi assim. Quando eu li Berserk foi um divisor de águas. Eu vinha daquela fase de poder da amizade, aura, o cosmos. Chega Berserk lá na hora do eclipse, eu falei, que isso? Onde que eu tô? Por que que eu entrei nesse mundo aqui? Me marcou muito. Berserk voltando, meus amigos. O que eu mais gostei aqui do Mori falando de Berserk é que ele falou que não vai escrever episódios, trechos que ele não se lembra claramente. Obviamente ele disse que não vai ser perfeito, mas que ele tem alguns manuscritos do próprio Kentaro Miura ainda de posse e algumas coisas que foram lhe contadas. Então acho que teremos uma história bem fiel, bem próxima do que esperávamos. Tá bom, meus amigos? É isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, desse formato. Se for legal, agradar vocês, eu até coloco aí pra colocar um anime news todo final de semana. Coloco um quadro a mais aí. Beleza? Se você curtiu esse vídeo, ó, deixa um like, compartilha pros seus amigos que ainda não estão viajando na maionese, não sabem que vai ter hiato e que vai ter retorno de duas séries grandiosas. Compartilha e manda nos grupos aí, tá bom? Até a próxima. Valeu por assistir. Fui.